This is one in a series of films exploring school leadership in an international context. Fala aí, José. Antonio Santos Silva has lived all his life in Tacaimbo, a small town of 13,000 people in northeast Brazil. He's now the coordinator of 65 schools in the region. But for 13 years, he was head teacher at this school, José Leite Barros. Bom dia, céu! Bom dia, sol! Bom dia, mar! Bom dia, mundo! Comece a cantar! Today, Antonio's visiting the school and leading assembly in the auditorium. The school operates a three-shift system. These are the morning students, aged 11 to 14. When Antonio began as head teacher, the school was in a sorry state. Era uma escola triste, era uma escola feia, inclusive ela era pintada na cor cinza. Os alunos se agrediam. Professores também não tinham uma convivência muito boa. A comunidade não participava da vida da escola. Antonio began to change the ethos of the school by opening it to the community and promoting a number of different projects. O primeiro projeto que implantamos na escola José Leite Barros foi a sala de aula Minha Casa, a escola Minha Comunidade. Este projeto, ele deu uma dimensão muito grande na escola, porque todo mundo se sente participativo da escola, ele se sente como se fosse uma propriedade sua, sendo uma propriedade coletiva. Antonio began to organize the school more democratically. Parents, teachers, community representatives and students were given a voice and invited to comment on all aspects of the school. When the school received some money, students were asked how they wanted to spend it. Eles sugeriram que a primeira coisa que a gente tinha que fazer era fazer um auditório na escola. Então esse auditório foi construído. Aqui as cores da escola que foram escolhidas pelos alunos. E aí a escola ficou colorida. Os alunos nos solicitaram que fosse colocado um parque dentro da escola, um parque infantil. É preservado pelos alunos, eles têm prazer de estar aqui dentro, têm prazer de se divertir, porque isso aqui era um espaço que não tinha valor nenhum. Dentre as 65 escolas, nós temos escolas muito boas, né? Essa aqui tem um diferencial pelo processo democrático, pela construção do processo democrático. Quem deve cuidar dessa escola? Quem é que decide as coisas nessa escola? Não! Quem é aqui que gosta da escola de coração? Não! As part of the transformation of the school, Antonio and his teachers have introduced new ways to help the students to learn, which help prepare them for real life and the world of work. É importante que a escola desenvolva projetos que seja a realidade do aluno, para que ele tenha mais prazer para aprender. E aí ele aprende com mais facilidade. Aqui, vocês pegam o produto e depois você vai dizer onde ele é fabricado e vão procurar no mapa, ok? The supermarket of learning at the back of the auditorium is used to teach several different subjects, including geography. Bezerros. Joel, veja onde é que fica Bezerros, por favor, no mapa. Bezerros. Veja a distância de Tacaimbó para Bezerros. E oferece condições para ele ter conhecimentos a outros valores, por exemplo, o cartão de crédito. E aí o aluno tem um conhecimento geral e pode interferir na comunidade a partir desse projeto supermercado da aprendizagem. How are you? Fine, thank you. Pessoal, the school garden plays a part in the curriculum too. It's spirit. Ela tem dois objetivos principais: enriquecer o valor nutritivo da merenda e fortalecer a aprendizagem com os conhecimentos na horta, com matemática, física, biologia. E aqui é mais uma aula, uma continuação do que a gente já está fazendo na sala. Nós vamos medir os canteiros para calcular área e perímetro.
Pronto, agora pega embaixo, viu? Porque a parte de geometria ela é muito esquecida. Então a gente vindo para cá, acho que vai motivar o aluno a gostar um pouquinho mais. Porque matemática sempre é aquele bicho de sete cabeças, né? Eles estão aprendendo a medir, trabalhando com o concreto. Porque a maioria eles vêm da zona rural. Jackson is one of the students on the second shift at the school. He lives with his single mother and brother in the countryside outside Takaimbo. He starts work on their small holding at 6 every morning and spends 5 hours working in the fields. At 11 o'clock he changes, has a meal and leaves to catch the school bus. Até quando eu tenho assim um dia feriado, eu me sinto mal quando eu estou em casa. Eu acho legal estar junto com os colegas aqui, estudando, compartilhando um espaço inteiro. Pronto, aí desde que eu conheci o Antônio, eu peguei um exemplo dele, que a pessoa nunca deve desistir. Cada problema você deve enfrentar como uma nova batalha, até você conseguir chegar até aquele ponto que você espera, aquele seu sonho realizar. Meu sonho é ser contabilista, ingressar numa faculdade, talvez ser até professor, mas de ser num nível mais alto. Com todo esse trabalho que desenvolvemos na escola, nós queremos que o nosso aluno ele sonhe, mas tenha um sonho real, que ele seja um cidadão consciente, crítico e participativo da sociedade, que ele tenha a possibilidade de criar e interagir junto à comunidade. Encouraging the students to play an active role in the community is a key part of Antonio's vision for the school. One of the projects the school is involved in is helping to educate local people about the consequences of pollution. Iniciou a partir de uma discussão de sala de aula, de analisar a cidade onde era que tinha assim maior indícios de infecção, de doença, e foi constatado na pesquisa que a população daqui ela sofria muito de dor de cabeça, dor de barriga, coceira. Boa tarde. Boa tarde. Nós somos da Escola José Leite e estamos passando nas casas para falar um pouco do nosso projeto. O projeto atuando na periferia da cidade. E assim, o projeto fez com que arborizasse e plantasse as árvores. O projeto se preocupa com a limpeza do canal, orientando a comunidade a não jogar sujeira no canal. A gente fez um roteiro onde a importância dos moradores devem fazer para não sujar o canal. Um dos pontos que falam no projeto é não jogar lixo na rua e no riacho, pois através de você jogando lixo no riacho, acaba poluindo, e cada vez que vai poluindo, acaba seus filhos sendo prejudicados. Uma satisfação, porque você está ajudando. Você não está trabalhando, você está mostrando que você tem a capacidade de você ajudar o próximo. A bacia do colégio está ajudando muito. Foi a coisa melhor do mundo. Gente, obrigado. Vamos aplaudir a comunidade, né, pela acolhida que eles deram para a gente. Tá joia? Obrigado. In recognition of his achievements for the school, Antonio was chosen for an international school leadership project linking schools in Brazil and the UK. With 4 other teachers from the state of Pernambuco, Antonio spent a week visiting schools in England. O meu envolvimento no projeto, houve uma troca de experiência muito boa entre nós daqui e os de lá. E nessa troca a gente adquiriu muitos conhecimentos que a gente pode aperfeiçoar o nosso trabalho aqui também. E o processo acontece assim: um professor observa o outro professor em sala de aula, depois tem uma socialização das observações para ajustes de procedimentos metodológicos que poderão ser desenvolvidos na sala de aula do outro. O que eu pedi a vocês foi que fizessem uma pesquisa em cima do que a gente estava estudando. Foi o primeiro presidente civil da Primeira República. Today, an English teacher at the school is observing the history teacher giving a class about Brazilian presidents. Each teacher observes a class once a month. Quem está com o primeiro presidente da República? Teodoro da Fonseca. Nós decidimos fazer a observação entre os colegas porque com o diretor dava um impacto muito grande.
E sendo professor com professor, se considera como colega. E o pessoal fica se observando dentro do mesmo nível. The teachers discuss the class in the staff room. Hoje a aula de Lulu foi muito interessante. Eu acredito que a gente pode fazer aulas dessas. Ela avaliou seu aluno de uma forma sem eles nem perceberem que passaram por uma avaliação, no momento em que eles tinham que juntar a foto do presidente com essa característica. O momento de participação dela na sala de aula, de observação dela, a presença dela na sala de aula, hoje já é vista como um apoio. Esse tipo de exercício é útil porque aprendemos sempre mais. Nessa última aula de observação, eu pude transferir uma atividade feita na aula da professora observada para a minha disciplina. Então, essa troca de experiência é muito gratificante, porque a gente consegue aprender muito mais do que no livro. A gente vê os professores mais preocupados com esses resultados e a gente já vê que neste ano de 2008 para 2009 houve um acréscimo na aprovação dos alunos na escola. Nós introduzimos também a avaliação institucional, que é uma avaliação onde todas as pessoas da escola se avaliam e avaliam o outro. All members of the school community complete detailed questionnaires twice a year. Here, students are evaluating their teachers. Relacionamento com os alunos. Bom, né? É bom. Bom. Pontualidade em sala de aula. Muito bem. Esses questionários são tabulados, daí a comissão faz um painel com resultados e apresenta para os professores. Também, cada professor recebe o seu resultado pessoal para fazer uma avaliação particular em que é que ele pode melhorar a sua prática. Though he's no longer head, Antonio is often at the school, keeping his tabs on progress with the new head teacher. Oi. A violência envolvendo membros da comunidade, professores, alunos e funcionários. Aqui está amarelo. Pois vocês estão planejando o que em cima disso? The school has a traffic light system based on ratings made by all members of the school community, which help to highlight areas which need more attention. This year, for example, preparation for the world of work and children's vaccinations. Com relação à vacinação, sim, eles vão fazer. A gente vai fazer a campanha com os alunos e com a comunidade. Para seguir os passos de Toninho, é difícil, mas não é impossível. E a gente sempre trabalhou muito junto. Então, quando ele saiu, eu continuei no mesmo ritmo, da mesma maneira, com os mesmos objetivos. Apesar de estar fazendo trabalho na regional com as 65 escolas, esta escola aqui é a escola que ainda está no meu sangue. É uma escola onde eu me dediquei toda a minha vida para essa transformação, para que de fato as coisas aconteçam. Eu considero ainda essa escola sendo um pouco minha, um pouco do meu coração. Isso, vem, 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 vem. Vamos, todo mundo alegre aí, vai.